Abra sua Bíblia, por favor, no livro de Ezequiel, capítulo 37. Ezequiel, capítulo 37. Na hora da leitura da Bíblia, você pode pegar o celular, é óbvio, né? Porque é só você digitar aí, né? Muito mais fácil. Mas só nesse momento, tá? Você desativa as notificações aí. E com certeza, se você digitar Ezequiel 37 na sua internet aí, se você pagou a conta, vai aparecer. Então, vamos lá. Ezequiel capítulo 37. Ezequiel, Velho Testamento. Quem achou, diga amém. Diz assim a palavra do Senhor: a mão de Yahvé, o Senhor, pairava sobre mim, e mediante o poder do seu Espírito, ele me conduziu até o meio de um vale, onde a terra estava coberta de ossos, ou seja, né, um cemitério. Em seguida, ele mesmo me levou a caminhar de um lado para o outro, e pude observar que era imenso o número de ossos no vale, e que todos estavam mirrados e ressequidos. Então ele me indagou: ó querido filho do homem, acreditas que estes ossos secos poderão ter vida de novo? Eu respondi: ó Yahvé, soberano, só tu sabes. E ele me disse: profetiza, pois sobre esses ossos, e ordena-lhes: ossos secos, ouve a palavra do Senhor. Assim declara Yahvé, o eterno e soberano Deus: a estes ossos farei entrar em vós o fôlego da vida e revivereis. Eis que criarei tendões e músculos, farei surgir carne, estenderei pele sobre todos vós, porei a respiração dentro de cada pessoa e os farei viver novamente. Então entendereis que eu sou Yahvé, o Senhor. Então, aqui é o profeta falando, né? Então profetizei conforme me for ordenado. Enquanto eu pregava, ouviu-se no vale um barulho estranho, um som de chocalho, e os ossos se juntaram, osso com osso. Atentei para o que estava acontecendo e notei que os ossos estavam sendo cobertos de tendões e de carne, e logo em seguida a pele os cobrira. Todavia eram corpos sem espírito, não havia o fôlego da vida neles. Então o Eterno me ordenou: profetiza agora ao Espírito, profetiza ao Filho do Homem, e convoca Ruá, o sopro da vida, dizendo: assim diz Yahvé, o Senhor Deus, ó Espírito, vem dos quatro ventos e assopra sobre estes mortos para que vivam. Fiz como me for ordenado e profetizei. E no mesmo instante o fôlego da vida entrou naqueles corpos, e eles ganharam vida e se colocaram em pé. E havia tanta gente reunida ali que dava para formar um exército sem medida. Amém? Queridos, eu queria refletir com você nessa noite sobre o seguinte tema: profetiza sobre o vale de ossos secos. É muito provável que você já tenha ouvido alguma coisa sobre esse texto, ou já tenha lido, e eu quero que a gente venha mergulhar nesse texto e entender o que Deus quis mostrar ao profeta Ezequiel nessa ocasião. Quero começar dizendo que o desejo de Deus sempre foi nos conectar a Ele e viver uma vida na sua plenitude. Mas a tendência do homem é, ó, se afastar. Deus quer se aproximar, o homem quer se afastar. Você vai ver no Velho Testamento, você vai ver no Novo Testamento, histórias atrás de histórias, Deus chamando o seu povo: olha, eu quero estar perto de você. Mas o homem rejeita. Por que motivo? Por tantos motivos: pelo pecado, pela força da carne, porque não entendeu, por ignorância, porque não entendeu o propósito de Deus ainda para a sua vida. E a gente vai ver explicitamente aqui Deus convocando Ezequiel e dizendo para ele: eu quero dar um diagnóstico a você.
E no versículo 1 ele começa dizendo: a mão do Senhor pairava sobre mim, e o Espírito me conduziu a um vale. Olha só, Deus deu uma visão ao profeta. Sabe o que eu acho interessante aqui? Que o Espírito conduziu o profeta numa visão a um vale de ossos secos, ou seja, uma situação não muito agradável. Vou te levar para o cemitério, olha, Deus tem uma visão para você. Ah, eu não gosto do cemitério, eu acho tenebroso. Não é uma coisa boa que Deus, de repente, queira mostrar para mim. Mas eu aprendo aqui, querido, que o Espírito Santo nos conduz à sua vontade. O Espírito Santo, ele nos guia e ele nos mostra o que ele quer na nossa vida. Porque mais do que aquilo que Deus quer te dar, ele quer saber como você vai estar para receber aquilo que ele quer te dar. Então você vai notar muito claramente que quem conduziu o profeta àquela visão, a um vale de ossos secos, foi o Espírito Santo. É porque às vezes a gente tem uma nomenclatura e a gente acha que Deus vai nos revelar: olha, eu vou te levar num paraíso, você vai ver as sete maravilhas do mundo moderno, coisas boas, coisas que nos agradam. Mas a vontade de Deus é dar um diagnóstico real. E o diagnóstico real foi levar ele a um cemitério, a um vale de ossos secos, só osso, não tinha vida. Se põe no lugar do profeta, vou te levar no lugar. E começou a percorrer com ele. Sabe o que eu lembro aqui, irmãos? Que quando Jesus foi para o deserto, a Bíblia diz que o Espírito Santo conduziu Jesus ao deserto. Você entende, querido? Que muitas vezes o Espírito Santo vai nos conduzir a lugares que a gente não quer, mas que são necessários para dar diagnósticos verdadeiros da nossa vida. Se o Espírito Santo nos guia, ele vai nos levar sim a situações que muitas vezes a gente não queria ver, a gente não queria ouvir, mas serão necessárias. Sabe o que eu aprendo aqui? Que Jesus nos mostra a realidade. O mundo te mostra a ilusão. Olha, você vai entrar nesse lugar aqui, você vai provar disso aqui, você vai ser feliz, você vai ter um prazer, você vai desfrutar, você vai se dar bem. Mentira, ilusão, engano. Quantas e quantas pessoas entraram por uma rota, por uma proposta, que na hora parecia tão boa, mas na verdade era um engano. Nesse momento o Espírito Santo conduziu o profeta: eu vou te levar no lugar para te mostrar a realidade. Eu quero declarar em nome de Jesus: Deus te trouxe aqui para fazer um diagnóstico real da sua vida. Porque o mundo pode te iludir. Os amigos podem dizer: olha, você está fazendo, é legal. Deus fala a verdade. Deus tem um compromisso de dar o diagnóstico real do seu coração. E ele vai dizer ao profeta: você acredita que esse cenário de caos, você imagina, irmãos, você no meio de um grande vale, um cemitério, ossos secos, você está vendo? Você acredita que esses ossos podem reviver? Aí Ezequiel tem um lampejo de fé diante daquela situação absurda. Quem aqui já foi, obviamente, eu acredito que todos já foram, em um enterro aqui? Levanta a mão. Todos, né? É uma situação legal, irmãos? Não. Imagina você numa situação vendo um monte de gente, já está só osso. Pergunto para você: você acha que tem jeito? A resposta dele diz: tu sabes, ó Deus, só o Senhor sabe. E a tréplica de Jesus, do Espírito, do Deus falando a ele, ele diz assim: então profetiza, profetiza. Eu não tenho poder nenhum. Você já percebeu que inúmeras vezes Deus faz isso? Eu não vejo Dragon Ball, irmão, não é a minha praia, mas meus filhos gostam. Qualquer pessoa sensacionalista poderia dizer que Deus é assim: fiquem tranquilos, eu vou jogar um raio para reviver todos os ossos. Vamos lembrar de outra ocasião
Jesus falando para a multidão, mais de 5 mil pessoas, os discípulos chegam e falam, o supermercado está fechado, está tarde, não tem comida. Olha a resposta de Jesus, dê vocês de comer, olha só, dê vocês de comer, mas nós não temos nada. E você vai ver aqui a mesma situação, diante de tudo isso, você acredita que esses ossos nesse vale podem reviver? A resposta dele, o Senhor sabe, então profetiza. Ele joga a batata para a gente. Ah, porque eu sou, mas eu não sou tão santo, eu não estou nas classes dos querubins, dos surubins, tem uma classe acima dos querubins, não sou tão poderoso. Queridos, eu aprendo aqui que nós precisamos ter somente a disposição de entender aquilo que Deus quer fazer na nossa vida. Então profetiza. O fôlego da vida e revivereis. Ele plantou a semente da esperança. Talvez, irmãos, algumas pessoas estão vivendo esse vale de ossos secos. Deus trouxe aqui para te animar, para dizer, ó, tem jeito, tem chance. Sabe quem diz para você que não tem jeito? O diabo. Ele põe você lá embaixo, dizendo que você não é digno. Deus está falando, sobre essa situação de caos, pode se tornar a ter vida. Aí eu vou lembrar de João 11, 25, quando disseram para Jesus, se o Senhor estivesse aqui, o meu irmão não estaria morto. Jesus disse, eu sou a ressurreição e a vida, quem crê em mim ainda que esteja morto viverá. E sob esse ambiente profético eu profetizo, na tua família, nos teus sonhos e na tua vida, haverá ressurreição. Você crê nisso, irmão? Que tá, é um ambiente profético nesse lugar, haverá ressurreição. E ele estava mostrando ao profeta, pode reviver, pode, essa situação pode mudar. E eu quero fazer aqui três considerações a respeito do diagnóstico. Você vai ver aqui muito claramente que o profeta obedeceu a voz, ele profetizou. Olha só, queridos, primeiro, Deus, ele fala para a gente como vai fazer. Depois a gente vai fazer para ver acontecer o que ele disse. Você já ouviu muitas coisas boas aqui na igreja. Você já foi em muitas reuniões. Mas talvez nunca colocou em prática. Quer ver uma coisa? Quantos acreditam aqui que Deus pode curar? Levanta a mão. Quem já orou por alguém por cura? Diminuiu. Você entende? É aquilo que Deus está falando. Eu vou curar. Como é que você vai saber que Deus vai curar? Como é que você vai fazer? Hein, irmãos? Testando. Ah, Deus salva. Ah, Deus salva. E aí? Vamos falar de Jesus para ver se ele salva mesmo? Ah, ele cura. Vamos orar por cura para ver se cura mesmo? É o teste, irmãos. É aquele carro que você tem que fazer. Olha, o vendedor vai lá e mostra para você, olha, esse carro é excelente, deixa eu fazer um teste para ver se é bom mesmo. Faça esse teste. E o profeta começou a fazer. E ele teve a experiência dele. Ele teve uma história para contar. Já viu aquelas pessoas que só contam o testemunho do outro? Olha, porque tem um pastor tal, tem um irmão tal. Olha, ele tem um testemunho tão poderoso. Ei, deixa eu falar uma coisa para você. Deus quer te dar experiências para você ter testemunho para contar. Ele ouviu. Ele falou que era para profetizar, então eu vou fazer. Quando ele começou a fazer, ele ouviu o barulho, osso com osso. Não sei se a onomatopeia é essa, né? E começou, mas ele teve a experiência dele, e de repente ele percebeu que começou a criar tendões e carne, e foi dominando, e depois ele viu que era vários corpos
já com carne, com tendões, mas não havia espírito. E depois Deus fala para ele, profetiza Ruá, o Espírito. E ele profetizou o Espírito. E ele viu aquele exército se levantar, a experiência dele. Mas ele ouviu o que Deus tinha para fazer. Depois ele colocou em prática. Deus te trouxe aqui para te dizer, você tem que começar a colocar em prática. Ai, será que cura mesmo? Se entrar dúvida, irmão, aí Deus não vai agir não. Será que Deus salva mesmo? Será que Ele pode restaurar um casamento mesmo? Pode sim! Nós só precisamos ter a fé, tomar posse daquilo que Ele falou e profetizar. Ele disse, os ossos, esses ossos secos podem tornar a ter vida, você vai ver, então faça. Ele joga para você, irmão. Isso não tem nada a ver com quem é muito especial. Cadê o Fábio? Está aí? Deve estar na aferição. Fábio não é um pregador ainda, mas Deus vai usar muito a vida dele. Recentemente ele estava lá em São Raimundo Nonato. Eu não sei se a história é muito essa, ele deve estar me ouvindo em algum lugar. Uma pessoa que não andava há muito tempo. Ele falou assim, você crê que Deus pode te curar? Eu falei, eu creio. Orou, não sei se era andar ou era visto, alguma coisa assim, irmãos. Depois ele vem aqui e vai comprovar. O orante estava lá. Era andando ou era vista? Andando, né? Voltou a andar? Ele ouviu e colocou em prática. Ah, mas eu sei bem da homilética, da exegese, da hermenêutica, da escatologia. Não coloque em prática isso aí para você ver. Quantos estão entendendo o que Deus está falando aqui? Deus disse, eu vou fazer. Profetiza. Creia que eu disse que vai acontecer, então vai. Depois que ele levou Ezequiel e deu essa visão, ele deu o significado da visão. No versículo 11, ele diz assim, filho do homem, sabe o que representa esses ossos secos? A casa de Israel. É, Deus não faz. Deus sempre usa coisas naturais para que a gente compreenda o sobrenatural. Jesus falava por parábolas, para que haja uma melhor compreensão. Então, quando ele levou o profeta àquele vale de ossos secos, foi para mostrar. Esse vale de ossos secos representa a casa de Israel. E aqui eu faço a minha primeira consideração e é uma pergunta. Como está a sua vida espiritual? Está fervorosa? Está constante? Ou infelizmente está como um vale de ossos secos? Porque aquele vale representava o retrato espiritual de Israel. E sabe o que eu acho interessante, querido? Que ele diz assim, portanto, eles costumavam murmurar. Olha o que eles diziam. Nossos ossos secaram e a nossa esperança mirrou. Estamos aniquilados. Era o que o povo de Israel costumava dizer. Era o que saía da boca deles. E, queridos, a murmuração é uma ofensa à soberania de Deus. A murmuração, ela é uma ingratidão a Deus. Não murmure. Deixa sair dos teus lábios louvor, adoração, gratidão a Deus. Ainda que venha aqueles dias difíceis, às vezes a tendência é, ah, Deus não está comigo mesmo. Eu vou largar tudo. Eu vou sair da cela. Ninguém me ligou. Eu vou sair da igreja. Não murmure. Porque o retrato daquele vale de ossos secos era a casa de Israel. E Deus disse, eles costumavam murmurar dizendo, os nossos ossos secaram e eles se tornaram aquilo que eles murmuravam. Como está a sua vida espiritual? Ossos secos representam a morte, sem vida. Não é o seu caso, mas tem muita gente dentro da igreja que só está o corpo, mas o espírito está morto. Não lê mais a Bíblia, não tem vontade de orar, não tem vontade de ir para a igreja, ah, vamos para a célula, vamos se envolver,
vamos se comprometer, não quer, e perde a vontade, as inclinações passam a ser para outras coisas, porque na verdade ele está morto, e o morto, ele não fala, o morto não ouve, o morto não vê, e ele precisa de uma ação do Espírito Santo. Muitas pessoas que estão na igreja, mas apostataram da fé, abandonaram a fé. No início tinha aquele fervor, a paixão por Jesus, e queria ir para o culto, e queria ler a Bíblia, e se trancava no quarto para ler, e vivia aquele primeiro amor. Hoje não tem mais, e a sua vida é como um vale de ossos secos. Foi o que Deus estava falando para o profeta. Esse vale é o povo de Israel, que está morto, tem a fama de que é bom. Você lembra quando Jesus disse que lá no último dia vão chegar gente para ele e vão dizer assim: Senhor, Senhor, olha só, olha a religiosidade na fala, em teu nome eu preguei lá no culto da resposta, em teu nome eu fiz uma ação social, eu fui na igreja, eu assisti o culto, eu não fui ver nem o jogo do Vasco, porque eu sabia que ele ia perder. Tô brincando, irmão, que eu não sei nem quando joga. Eu fiz isso em teu nome, apartai-vos de mim, eu não te conheço. Não conheceram a Deus, não tinham intimidade, porque estavam mortos, mortos. A igreja de Sardes, em Apocalipse capítulo 3, Deus fala para eles: eu conheço as tuas obras, você tem a fama de que está vivo, mas na verdade você está morto. Irmãos, nós não podemos viver uma vida morta, porque nós não vamos viver a plenitude do Espírito, e o que Deus quer para a nossa vida são coisas superiores. Eu não estou fazendo aqui apologia ao triunfalismo, que você só vai vencer, que você vai ter vitória, vitória, vitória. Não, eu estou falando que a vida com Deus tem dificuldade, sim, tem dias tristes, sim, mas a Bíblia também nos diz que em todas as coisas nós já somos mais que vencedores. E nessas coisas que nós já somos mais que vencedores, nós vamos passar por ela na unção do Espírito Santo. Mas isso não se desenvolve se eu estiver morto, se eu estiver como um vale de ossos secos. Pessoas que relativizaram princípios e doutrinas da palavra. Na época do meu pai abrindo obras ali no Mato Grosso, fui criado ali em Alta Floresta, numa cidade, não sei nem quem conhece, e a gente via aqueles cristãos daquela época, que às vezes andavam quilômetros para ir num culto, e hoje a gente está relativizando tudo. Não, olha, isso aí, isso era pecado, mas hoje, ó, está mais moderno, então não é bem assim. A gente negocia, apostatamos da fé, relativizamos tudo, e nós nos esquecemos de trazer a vida para a nossa vida. Se de repente a sua vida hoje está assim, como um vale de ossos secos, vai haver ressurreição hoje. E quando toca em você, atinge toda a sua família. Você crê nisso? Diga amém. A segunda consideração que eu quero fazer: creia que Deus quer usar você como um instrumento de ressurreição. Ah, não, mas eu não sou tão poderoso. Você não é nada poderoso, irmão. Poderoso é o nosso Deus, que quer usar nós que somos limitados. E ele vai dizer no versículo 12 do capítulo 37: contudo, profetiza e prega-lhes, assim diz Yahvé, o eterno soberano Deus: ó meu amado povo, eis que abrirei as vossas sepulturas, eu mesmo vos farei sair dos vossos túmulos e vos conduzirei de volta à terra de Israel. Profetiza. Deus quer usar a tua vida, mas você tem que abrir a sua boca. Profetiza.
Através de você, famílias vão ser restauradas. Através de você, haverá uma revolução na tua casa. Só alguns acreditaram, vou dar mais uma chance. Através de você, haverá uma revolução na sua casa. Você vai abrir a boca, profetizar. Declarações de fé. Todos os dias eu vou lá com os meus filhos, Davi e Mateus. Eu digo, são homens cheios do Espírito Santo. São homens de Deus. Profetiza, irmão. E a profetizar não é, ah, vou falar o que eu quero, não é. Vamos lá. Profetiza. Hebraico. Rinabe. Significa falar por inspiração. Debaixo da influência do Espírito. Por aí a gente entende que profetizar e a atuação do Espírito andam juntas. Ah, não, mas eu não quero saber esse negócio do Espírito Santo, não, mas profetizar é comigo. Não dá, irmão. Estão de mãos dadas. É na unção do Espírito Santo que você vai colocar esse princípio maldito que quer entrar na tua casa para correr no nome de Jesus. É na unção do Espírito que você não é frouxo. Quando alguma coisa tenta entrar na tua casa, você fala, ah, pode, eu não vou fazer nada, eu não quero ficar mal com ninguém. Tem a autoridade do Espírito para identificar as coisas que são de Deus. A Bíblia diz que os filhos de Deus são guiados pelo Espírito Santo. A profecia não era, fala o que dá na telha aí, é autoajuda, é coach. É ajuda do alto. É a palavra revelada. Ah, vou falar um negócio aí para você ficar emocionado. Não é isso. O hebraico aqui, a palavra está dizendo falar debaixo da influência do Espírito. É o Espírito endossando as tuas palavras e dizendo, vai acontecer. E aí ele vai dizer no versículo 12, prega-lhes. Prega o quê, irmão? Levante a sua Bíblia aí. Levanta o celular, vai. Se você tem a Bíblia no celular, senão você vai estar em pecado aí. Diga assim comigo, a palavra de Deus. Diga mais alto, a palavra de Deus. Diga mais alto, a palavra de Deus. Profetiza a Bíblia, irmão. Aqui está a maior revelação, é a palavra de Deus. Porque tem gente que vai chegar e dizer, eis que te digo, digo. Para te enganar. Não estou dizendo, eu creio em profecias. Mas aqui ele está falando, falar pela influência do Espírito, é a palavra de Deus. Prega-lhes a palavra, porque a palavra vai gerar vida. Ele diz assim, o eterno soberano Deus, ó meu amado povo, eis que abrirei as vossas sepulturas. Vai ter vida, irmãos. Vai ter libertação. E João 8,32 diz, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. E no versículo 36 existe uma verdade absoluta. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente serei livres. A palavra traz vida, traz libertação. Uma pessoa chegou na igreja agora, ela tem que ler a Bíblia. Leia a Bíblia. Para você crescer na fé. Para você, sabe o que, irmãos? Câmeras em mim. Para você não ser levado por qualquer vento de doutrina. Olha, disseram que agora a moda é essa. Ah, vou lá para a moda. Não, agora é aqui, então eu estou aqui. Não, mas disseram que agora é assado, eu estou assado. É cozido, eu estou cozido. Se você tem a palavra, você tem autenticidade. Salmo 1, bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes o seu prazer está onde? Na palavra do Senhor, e nela medita de dia e de noite. Ele será como árvore plantada junto às correntes das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, cujas folhagens não murcham, e tudo que ele fizer será bem
sucedido. Eu quero profetizar, você vai ter sucesso. Sucesso não é fama, não confunda. Sucesso é você prosperar em tudo aquilo que Deus colocou nas tuas mãos. Mas para isso, tem que estar alicerçado na palavra. Profetiza, prega-lhes a ele a palavra. E esse salmo, quando ele fala, ele será como árvore plantada junto às correntes das águas. Ele está se referindo ao cedro do Líbano, que possui raízes tão profundas que não necessita da água da chuva para se alimentar. Os lençóis freáticos alimentam essa árvore, porque ela possui muitas raízes. É essa árvore que tem sucesso. É assim que vai ser na sua vida. Você vai ter sucesso na palavra. Profetiza a palavra, irmãos. Quantos estão entendendo, diga amém. Em Hebreus 4:12 diz que a palavra de Deus é viva, ela é eficaz, ela é mais cortante que uma espada de dois gumes, ao ponto de dividir alma e espírito, juntas e medulas, e apta para discernir pensamentos e intenções do coração. A palavra de Deus. Depois que vieram os tendões, a carne, ele diz, profetiza o espírito, o ruar, o sopro de Deus, o fôlego da vida. E aqui vai a minha terceira e última consideração. Sua vida só terá sentido se for na plenitude do Espírito Santo. Sua família só terá sentido se for na plenitude do Espírito Santo. Os teus sonhos só terão razão, lógica, se for na plenitude do Espírito Santo. Ah, você está falando isso por quê? Olha aqui o que diz o versículo 14. E derramarei dentro de cada um de vós o meu espírito, e vivereis. E eu os estabelecerei na vossa própria terra. Então reconhecereis que eu, Iavé, o Senhor, prometi cumprir tudo quanto disse, palavra do Eterno. Traz vida, essa é a palavra de Deus. Ele diz assim, eu vou estabelecer a vossa própria terra. Vocês estavam cativos? Eu vou devolver. Na plenitude do Espírito, nós resgatamos aquilo que era a nossa herança. Deus tem coisas lindas para fazer na sua vida. Deus tem coisas lindas para fazer através de você. Mas só vai acontecer na plenitude do Espírito. Profetiza o Espírito. No Salmo 92:10. Vai dizer assim, o Senhor aumentou a minha força. Quando o Senhor me ungiu como a de um boi selvagem. Quem já viu um boi selvagem? É o Marcinho jogando futebol. Um boi selvagem, ele está falando a força, a unção. Salmo 92:10. Em Atos 1:8 vai dizer, mas recebereis, não, vamos falar com força, irmãos, mas recebereis poder. E essa palavra significa dinamos, dunamis, uma dinamite. O mesmo Salmo 92:10 e o Atos 1:8 é a dinamite. É o poder de Deus que por onde passa faz algo milagroso. E eu pergunto para você, o Espírito Santo quer fazer isso na vida de quem? Quer fazer isso na vida de quem? Bata no peito. Na minha vida, diga, na minha vida. Ah, mas esse negócio aí do Espírito Santo, esse negócio aí é para a igreja pentecostal, eu sou um cara mais... Meu irmão, não é essa a condição. Biblicamente não é isso, não tem nada a ver. Quando ele fala do Espírito, aqui é o Espírito que traz vida. Em Atos 1:8, eles mas recebereis poder, mas no Atos capítulo 2, eles recebem o poder. E eles são cheios do Espírito Santo. E quando você é cheio do Espírito Santo, você está endossado para profetizar. Você entende, irmão, que uma coisa está ligada à outra? Ser cheio de Deus para profetizar sobre esse vale de ossos secos, para trazer vida.
Ah, mas como é que eu faço para ser cheio do Espírito? Qual é a condição? Vou resumir para você. Tinha uma festa que se chamava Festa das Cabanas, ou Festa do Sukkot, Festa dos Tabernáculos. Nessa festa eram 7 dias. Eles habitavam em tendas e eles relembravam o período que o povo de Israel ficou no deserto. No último dia da festa, existia um ritual pelo sacerdote que ele jogava água sobre o limiar do templo. E nesse sétimo dia, que era o último dia da festa, ele anunciava, ele lia um salmo. E coincidentemente, ou planejadamente, em João 7, 37, diz assim: no último dia da festa, Jesus se coloca em pé e diz: quem tem sede, vem a mim e beba. Quem crê em mim, do seu interior fluirão rios de água viva. A pergunta é: o Espírito Santo é para quem? Para quem tem sede. É para quem tem sede, irmãos. É para quem procura. Eu lembro quando eu tinha 14 anos, faz muito pouco tempo. Irmãos, me colocaram para ser professor da escola dominical. E eu via tanta gente fera dando aula na escola dominical. O que que eu fiz, irmãos? Sede. Sede. Sede pela palavra. Eu pegava, eu tinha a Bíblia de Genebra, a Bíblia Thompson, a Bíblia Shedd, e eu pesquisava o que estava escrito ali, e para cá, e levava um negócio para ficar. O sábado à noite, que é a escola dominical, 9 horas da manhã, tinha que estar 8, não sei o quê, e tudo mais, aquilo gerou em mim sede. Sabe por quê? Querido, se esse culto acabar agora, e você foi embora assim do mesmo jeito, não adiantou de nada. Se você não sair daqui sedento, dizendo: Espírito, eu quero, me perdoe te falar isso, não adiantou de nada. E muitas vezes nós não recebemos a plenitude do Espírito porque não temos sede. Não temos. Eu estou pregando aqui, e se eu dissesse que você que tem que vir pregar agora e eu fosse para o seu lugar, e aí? Você ia dizer: meu Deus, eu preciso me preparar, eu preciso estudar. Ia gerar em você sede. Você quer ter sede, irmão? Seja um líder. Você vai ver a sede que vai te dar. Vão te dar tanta canseira que tu tem que ter sede. Vai ter que buscar. Vai lá. É igual os músicos. Quando tem que pegar uma música difícil, ó, tem que tocar amanhã, Dead, 30 músicas, jazz, um monte de conversões. Ele vai ter que estudar, apesar de ser um fera, vai ter que ter sede, tem que buscar. E Jesus disse: quem tem sede, venha a mim e beba. Como diz as Escrituras, do seu interior fluirão rios de água viva. Rios de água viva. E o Espírito Santo virá trazendo vida, soprando sobre o vale de ossos secos, trazendo ressurreição. Na casa onde não tinha alegria, vai voltar alegria. No casamento onde não tinha mais o amor tinha se esfriado, vai voltar o amor, porque você está na plenitude do Espírito Santo. Tenha sede, busque pela presença do Espírito Santo de Deus. Em Lucas capítulo 11, do versículo 9 ao 13, vai dizer: vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai Celestial, se vocês pedires a Ele, Ele vos dará o Espírito Santo. É ser cheio. São duas coisas: você adora, você é cheio, depois você transborda, você transforma as outras pessoas. É assim que Deus faz. Você recebe a palavra dizendo: haverá ressurreição. Você crê, é cheio do Espírito e profetiza. Quer uma boa notícia? Quem quer uma boa notícia aí?
Quem quer uma boa notícia, diga amém. Deus vai te encher do Espírito Santo nessa noite. Quem Ele vai encher? Tem gente com sede aqui de Deus? E outra coisa, o Espírito Santo, ele é simples. Quando a Bíblia fala que compara ele a uma pomba, pomba, tudo você assusta. Às vezes o teu linguajar assusta o Espírito Santo, ele sai. Não, eu não vou entrar em ninguém que está me resistindo. Esse negócio de Espírito Santo, isso é para quem é maluco. Eu sou uma pessoa mais centrada. Cada um reage de uma forma, irmão. Mas uma coisa é certa. O ruá de Deus veio sobre aquele exército. Assim Deus vai fazer na sua vida e vai usar a sua vida. Porque quando ele profetizou, um exército se levantou. Quem sabe Deus não trouxe você aqui para te encher do Espírito? E um exército de mulheres serem abençoadas através de você. Um exército de homens serem abençoados através de você. Um exército de alunos serem abençoados por você. Porque você entendeu essa palavra. E Deus te diz hoje claramente, profetiza. Debaixo da influência do Espírito Santo de Deus.